O Superior Tribunal de Justiça mantém indenização a paciente que teve material esquecido no joelho em uma cirurgia. O STJ manteve a decisão da Justiça Paulista, que condenou um hospital a pagar indenização de 10 mil reais por danos morais a um paciente que ficou com um fio de aço dentro do joelho depois de fazer uma cirurgia. Passados 10 dias da operação, que reparou os ligamentos do joelho direito, o paciente não conseguia mais andar. Sentia dores, percebeu que o local da cirurgia, além de não cicatrizar, estava infeccionando. Para tirar o fio de aço do joelho, teve que fazer uma nova cirurgia, com duas anestesias gerais e fisioterapia. Quando pediu indenização, ele alegou que, por causa disso tudo, teve que deixar a profissão de carteiro. Depois de analisar as provas, o Tribunal de Justiça de São Paulo determinou a multa de 10 mil reais por danos morais. Ao recorrer ao STJ, o hospital alegou que o fio era muito pequeno para ser notado pelo médico, que o paciente foi tratado da melhor forma possível e que queria lucrar com o processo. A ministra Nancy Andrighi, que relatou a ação na terceira turma, deixou claro que a negligência médica foi comprovada pelo Tribunal Paulista e que não dá para confundir este caso com os da chamada indústria do dano moral, pois ficou comprovada a violação da esfera íntima da personalidade da vítima.